Então, meus amigos, é com alegria de sempre que temos aqui a Yasmin, nossa amiga, que deixou seus múltiplos afazeres para atender a um pedido nosso. Então, vamos envolvê-la com as nossas melhores vibrações para que ela possa se sentir, como ela costuma dizer, lá no Euripidinho, no terreirão, lá no recreio. Então, vamos ouvi-la. Alô? Todos me ouvindo? Então, meus irmãos queridos, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo continue a nos envolver nesse momento tão sublime, que é o momento no qual nós refletimos sobre o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo à luz da doutrina dos Espíritos. Porque os benfeitores espirituais nos esclarecem no Livro dos Espíritos, essa primeira obra que foi o marco do início do Espiritismo, que todos nós que aqui nos encontramos somos seres criados simples e ignorantes por Deus. Fala-nos Leon Denis que Deus, ele nos cria princípio inteligente, mas nós vamos nos individualizando no contato com a matéria. Então, nós ainda necessitamos desse contato com a matéria para o nosso processo evolutivo, mas nós não somos originalmente daqui. Nós somos espíritos imortais. Então, de vez em quando, e muito frequentemente ainda, nós nos ligamos a um corpo físico. E quando isso acontece, os espíritos nos explicam que no momento da fecundação do óvulo da nossa mãe pelo espermatozoide de nosso pai, naquela explosão energética, nós nos ligamos quando já está chegado o momento de nossa encarnação. E nessa ligação, à medida que a divisão celular vai se processando, à medida que se inicia a nidação do óvulo no útero materno e o feto vai se desenvolvendo, nós, espíritos que estamos ligados àquele corpo, vamos aos poucos entrando num estado que os benfeitores espirituais chamam de perturbação. Ou seja, nós vamos nos esquecendo do nosso passado para nos integrarmos ao novo corpo que vai começar a construir uma personalidade. Então, nós somos uma individualidade, mas atualmente cada um de nós tem uma personalidade própria do momento, da cultura, do gênero no qual estamos ligados. Então, em realidade, eu, por exemplo, estou, mas não sou, estou uma mulher encarnada no Brasil, numa cultura específica. Mas eu posso ter sido, na minha encarnação passada, um muçulmano. Posso ter sido, na outra encarnação, uma japonesa. E aí nós vamos, de encarnação em encarnação, tecendo a nossa individualidade. E nas encarnações específicas, nós temos a nossa personalidade. Eu estou conseguindo me fazer entender? Não é? Então, é muito interessante isso. Nós estamos inseridos na cultura, na família, com os desafios próprios necessários ao nosso processo educativo particular. E nós acabamos atraindo situações porque estamos na mesma vibração. Então, as situações pelas quais nós passamos não são movidas pelo acaso.
elas, na realidade, são atraídas num processo de necessidade na nossa evolução. E quando nós começamos a perceber que a nossa vida é orquestrada no sentido de que somos amparados, somos protegidos, mas precisamos aproveitar a oportunidade que estamos tendo para lidar com as nossas fragilidades, mais rapidamente nós criamos um processo de saúde, de paz, de amor. E assim vamos levando uma vida com mais equilíbrio e mais felicidade. Mas é preciso que nós olhemos para as nossas necessidades, reconheçamos as nossas fragilidades e os nossos pontos fortes também. Porque todos nós que aqui nos encontramos, não estamos aqui por acaso. Nós já trazemos um sentido íntimo, um desejo de compreensão da realidade e um desejo de mudança interior. Só que geralmente, quando nós passamos por algum problema, nós acreditamos que a mudança ela vai se dar de fora para dentro. Ah, então eu preciso que o fulano faça isso, que o ciclano faça aquilo, que o beltrano faça isso. Nós não pensamos que, antes de mais nada, nós precisamos olhar para nós e organizar a nossa vida. Se eu sinto que tenho em mim alguma fortaleza, vou me apoiar nela, mas também vou reconhecer as minhas fragilidades. Semana passada, um amigo disse para mim, Yasmin, vou parar de beber. Aí eu disse, graças a Deus, você tem todo o poder de parar de beber. Mas você já organizou o seu projeto? Aí ele disse, como assim? Não, você tem um projeto, que é parar de beber. Então, como você vai colocar isso no seu dia a dia? Ah, e aí ele disse assim, eu nunca pensei nisso, vai ver que é por isso que eu vou e volto, vou e volto, vou e volto. Aí eu disse, olha, aí eu disse assim, antes de mais nada, é bom você parar de frequentar o bar da esquina, você não acha interessante? Porque ele já vivia dizendo que ele adorava, ele dizia assim para mim, Yasmin, eu entro na casa espírita, eu não me sinto muito bem. Eu me sinto assim, meio tonto, parece um vazio, uma coisa estranha. Eu me sinto bem é lá no bar, lá na esquina, lá eu fico bem, sabe? Eu fico mais à vontade, mas entro na casa espírita, eu sinto um vazio. Eu disse, já sei qual é esse vazio. Aí ele disse, que vazio então? Por que que me dá esse borogodó? Eu já te explico já já esse borogodó. Deixa eu te explicar. Nós temos junto a nós espíritos. Porque nós estamos mergulhados no mundo onde eles existem. Então, junto a nós, nós temos várias categorias de espíritos. Nós temos, por exemplo, e está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, quando Allan Kardec fala do nosso anjo de guarda. Ele diz que todos nós temos um anjo de guarda que se ligou a nós nesse nosso processo encarnatório para nos dar todo o apoio, funciona conosco como um pai amoroso, funciona com seu filho. Mas além desse anjo de guarda, que é sempre um espírito superior, nós temos também aqueles espíritos nobres que foram nossos antigos pais, esposos, esposas, filhos, irmãos, enfim. Então nós temos vários espíritos que nos querem ajudar, nos dar força para nós caminharmos para a frente, para o alto. Assim, ó, de espíritos que nos amam. Mas existem aqueles que se ligam a nós por uma espécie de familiaridade, por simpatia. Kardec utiliza esse termo, né? São os espíritos simpáticos, né? Aqueles que nós atraímos por semelhança de gostos. Então, no caso do nosso companheiro, ele tem uma equipe de amigos, entre aspas, não é? Que são os amigos do bar. Então, ele vai lá, né? Ele gosta do bar, aí fica lá, as horas vão passando, e ele ligado àquele tipo de prazer que ele tira a lucidez, que acaba com o seu processo cerebral, que está lhe levando à desencarnação e a ele perder-se de si próprio.
que ele está perdendo a lucidez. É, então, ele tem ligado a ele também aquelas pessoas, porque a gente fala entidades, aí parece uma coisa, parece um fantasma, né? Ou entidades. Mas não, é gente, gente. É gente, são pessoas. Com a diferença que não tem um corpo físico, mas tem um corpo que é o perispírito. Então, as pessoas que viveram ligadas a algum vício, como a bebida, como nós estamos dando exemplo, elas desencarnam, mas têm aquele modelo de retirar prazer da vida, mesmo que aquele prazer lhes destrua a existência. Tem essa fragilidade, essa fraqueza, mas tem também uma fortaleza imensa quando desejarem para mudar a vida. Então, o que eles fazem? Desencarnam, eles vão frequentar os lugares aonde eles frequentavam quando encarnados. E ficam lá. E muitas vezes é colocando a boca perispiritual naquele que consome os alcoólicos. Porque vai saindo, à medida que a pessoa vai ingerindo, aquilo vai saindo e eles sentem uma espécie de prazer, né? Então, eles ficam ali, a mesma coisa, o cigarro e todos os tipos de vícios. E aí, quando essas entidades que começam a acompanhar aquela pessoa, elas percebem que não conseguem entrar na casa espírita porque há uma vibração muito diferente. E nós estamos mergulhados em vibração. Então, esse companheiro diz, eu fico me sentindo esquisito, parece que eu estou vazio. Ou seja, aquelas entidades ligadas a ele não conseguem adentrar a casa espírita. Mas como ele está habituado à presença daquelas entidades, ele se sente meio estranho. Porque há todo um metabolismo energético dentro desse processo simbiótico, que é o processo que Allan Kardec denomina de obsessão. Ou seja, a influência pertinaz de um espírito sempre de calibre inferior sobre alguém. Então, essa questão é uma questão que nos cumpre perceber. Porque, meus irmãos, no momento que nós começamos o procedimento de voltar, nós conseguimos. E aí eu conversei com ele. Então, o que você vai fazer? Qual o processo, né? Ah, então, nos sentamos e ele começou a projetar. Bem, eu acho que, então, ao invés de eu ir para lá, onde eu fico perto do bar, eu vou agora para lá, outro caminho, né? Aí eu disse, é um bom começo, né? E aí, quando você entrar no mercado para fazer compras da semana, então eu nem vou passar naquele corredor, né, que vende a cervejinha, eu já vou para o outro corredor. E assim, ele foi estabelecendo um projeto de vida, não é? É fácil? Não é fácil. Mas o que é fácil? Tudo que é bom leva um tempo e exige de nós aquele só por hoje, não é? Por isso que os narcóticos anônimos, os alcoólicos anônimos têm essa fala, só por hoje. E nós mesmos podemos falar isso, só por hoje eu vou ser gentil com os meus semelhantes, só por hoje eu não vou me preocupar, mas eu vou me ocupar realizando o que eu preciso no dia de hoje. Só por hoje eu não vou me irritar, né? Então a gente vai observando qual é o nosso modelo, não apenas a questão de vícios de bioquímicos, mas falando agora sobre os demais vícios que muitas vezes nós temos. Porque sem sentir, desde que nascemos, nós vamos construindo a nossa personalidade atual, que na área da psicologia, em termos gerais, podemos chamar de ego. Então, nós estamos construindo o nosso ego, quer dizer, um modelo de visão de mundo, muito influenciado pela cultura, pelos pais, pelos valores das pessoas que conosco convivem.
Então nós vamos erigindo esse modelo, mas já temos atualmente a lucidez para perceber e fazer uma avaliação o que nesse modelo não está ajustado para a nossa felicidade. Como é que eu me relaciono? É interessante a gente pensar nessa questão do modelo quando nós avaliamos os tipos de relacionamento. Como é que eu me relaciono com o meu próprio corpo? Eu me relaciono apenas no sentido de utilizá-lo como instrumento de prazer? Ou eu cuido do meu corpo? Não é? Se eu cuido do meu corpo, eu vou até avaliar o que, que eu estou fazendo, se eu procuro médicos periodicamente, terapeutas periodicamente, se eu estou me alimentando condizentemente, né? No meu caso, se eu estou abandonando as tortas de chocolate, porque o meu colesterol está mais de 300, não é? Aí você começa a observar, eu estou com um modelo alimentar inadequado para a idade que eu já tenho. Eu não posso ter o mesmo modelo alimentar que eu tinha quando eu tinha 15 anos, já que agora eu tenho 20. Já tenho 20 anos há muito tempo. É que eu resolvi não contar para depois, entendeu? Então eu já sou jovem há muito tempo, né? Então eu tenho que perceber, bem, quando eu era jovem recentemente, eu tinha um modelo de alimentação. Agora que eu já estou jovem há muitos e muitos anos, eu tenho que adequar esse meu modelo à realidade do meu corpo. A grande questão é que nós vamos passando por ciclos. Tudo na Terra, no nosso planeta, passa por ciclos. As estações do ano, os climas, né? O próprio corpo, a família que nós estamos inseridos, ela passa por ciclos também. Nós temos os ciclos quando há criança, quando há filhos, os ciclos onde as crianças são pequenininhas, depois o ciclo onde as crianças são maiores, depois viram adolescentes, depois jovens. E muitas vezes os pais ficam presos a um ciclo anterior, porque não ajustam o modelo para se relacionar com os filhos que já estão entrando num outro tipo de comportamento e de necessidade. E às vezes os filhos também não ajustam a sua visão dos pais, acreditando que eles são aqueles jovens e com aquela força que eles tinham quando eles, os filhos, eram menores. Então, às vezes, nós retemos a nossa mente nos ciclos anteriores e não observamos que o mundo está caminhando. E a gente tem que observar com muita lucidez como é que está o nosso modelo em todos os campos, com o nosso corpo, com as nossas finanças, com os nossos afetos. Como é que nós nos relacionamos com os nossos afetos? Como é que nós estamos nos relacionando com as nossas finanças, com o nosso trabalho? E aí vamos vendo o que, que está legal e o que, que está precisando de ajuste, porque não existe ninguém encarnado na Terra que esteja com tudo absolutamente legal. Não existe isso. Isso é natural. E às vezes a gente está bem nos campos e o tempo vai passando, aqueles campos que estavam mais organizados se desorganizam. Faz parte do processo evolutivo. Então, às vezes, umas coisas estão bem, mas daqui a 1, 2 anos, essas coisas que estão bem não estão mais. E aí a gente vai observando e vai fazendo os ajustes, equilibrando o nosso processo evolutivo. Nessa questão de conhecimento de como nós estamos na vida, nos relacionamentos com o nosso próprio corpo, com as questões mesmo da vida externa, nós precisamos também observar que nós temos um infinito dentro de nós. No nosso mundo intrapsíquico, há muita coisa também que a gente pode observar. Como eu ando com as minhas emoções? Como é que eu lido? Ultimamente, ando muito irritado, eu ando muito explosiva, ultimamente, ando muito ciumento ou muito ciumenta, ultimamente, ando impaciente ou estou paciente, intimamente, tenho crise de tristeza, fico chorando ou não.
É bom a gente observar como é que está no nosso mundo intrapsíquico a questão das emoções. Mas por que, Yasmin, eu tenho que ficar olhando isso? Porque quando não tem, quando as coisas não estão muito bem, a gente pode tratar. Se nós não olharmos para as nossas feridas, a gente não passa pomada, não busca, né? Então é normal nós termos ciclos que acordamos assim como se estivéssemos assustados. Alguém já acordou como se estivesse assustado, com algum medo? Levanta o dedo. Olha, eu também. Não? Mas isso pode acontecer. É porque nós estamos naquele período com um pano de fundo de ansiedade. Ou medo de alguma coisa, ou alguma providência que nós precisamos tomar. Isso é muito normal. É a ansiedade. Por quê? Porque tem, no nosso quebra-cabeças, tem peças que não dependem de nós. Se dependesse tudo de nós, ai, a gente ficava, ah, então eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, não é? Mas às vezes tem peça que não depende da gente. Não é isso não, gente? Ou é só comigo? É só comigo. Aqui, né, o pessoal que frequenta a Gazeta da Tarde não tem esse problema. Não é isso aí, sim ou não? Alguém já passou por isso? Não é? Então, como é que a gente faz, Yasmin, para tirar a ansiedade? Ah, eu perguntei isso para Maria Clara, que é uma das mentoras lá da nossa casa. Vocês querem saber? Não vou falar, não, que aí o Gilberto me... Aí ele me convida para voltar. Então, não perca a próxima palestra, que aí eu vou falar sobre a questão da ansiedade, como a gente faz. Tudo bem? Amanhã? Sim ou não? Falo ou não falo? Então, tá bom, vou falar. Gente, eu estou me sentindo uma fofoqueira do além. Ah, eu perguntei, porque tem os períodos... Olha, ela nunca sentiu isso, né? Nunca acordou assim, ansiosa, como se tivesse levado um susto? Sentindo ansiedade, o coração assim? Não? Gente, espírito de luz é assim, gente. Espírito de luz é assim. Ela apaga, né? É uma coisa boa, gente. Eu ainda vou chegar a ser como você. Eu vou chegar. Provavelmente não sente quando está dormindo. Ah, eu perguntei, pô, e quando a gente acorda assim com aquela aflição, o coração batendo como se fosse acontecer alguma coisa ruim, né? Às vezes acontece isso. É que nós estamos geralmente nesse período com um pano de fundo de ansiedade, de medo. De será que vai dar certo, não vai dar certo. Aí eu perguntei para ela, ah, Maria Clara, conta para a gente, o que a gente faz, né? Aí ela diz assim, olha só, quando você está com algum projeto ou alguma dificuldade, seja ela qual for, o ideal é você dividir aquele problema ou aquele desafio em vários pedacinhos. Ou seja, o que eu vou fazer para resolver esta questão que está me incomodando e no meu pano de fundo? O que depende de mim? O que eu posso fazer? Se não vier nada à mente, começa a rezar à noite. Abre o evangelho e faz esse serviço espiritual. Senhor, eu estou com tal ou qual problema. Eu vou dar como exemplo, aliás, uma vez até dei esse exemplo aqui, uma coisa que nunca acontece. Eu estou com problema com meu cartão de crédito. Ninguém nunca teve, né? Isso aí não existe, mas eu estou dando um problema assim, né? Então, o que eu vou fazer? Eu não sei o que fazer para resolver essa situação. Ou eu estou com um problema no meu trabalho, eu estou com um problema de relacionamento, eu estou com um problema físico, seja lá qual for o desafio. Eu vou pegar o evangelho, vou escolher um horário por dia, que seja um horário que eu possa, que ninguém vai me incomodar. Então eu escolho aquele horário. Se acontecer alguma coisa ocasionalmente, tudo bem, a gente faz depois. Mas vamos organizar, porque se nós organizarmos um horário, o que acontece? Os benfeitores espirituais, sabendo que naquela hora a gente vai estar
fazendo o serviço espiritual, eles vão estar conosco. Yasmin, que serviço espiritual é esse? Né? Não tem galinha preta, fiquem tranquilos, não é? Não tem nada disso, né? É simples, vamos ler o Evangelho e vamos evocar a presença de Jesus, dos benfeitores espirituais e do nosso anjo de guarda, que é aquele espírito que, como eu falei no início, se responsabilizou diante de Deus pelo nosso caminho aqui na Terra. Então vamos evocar esse espírito, evocar mesmo, meu anjo de guarda, eu peço que você venha me orientar. Se eu não conseguir ter inspiração agora, que durante a noite, no sono, em algum momento eu possa encontrar-me com você e que você possa aclarar a minha mente, possa dar forças para que eu lide com essa situação que me fragiliza, que está me tirando do sono e fazendo com que eu acorde aflito ou aflita. E vamos começar a orar todos os dias. Gente, não tem como. Quando a gente se abre para receber, a gente recebe. Não é à toa que Jesus nos falou: batei a porta e abri-se-vos-á. Buscai e achareis. Pedi e obtereis. Porque aquele que pede, recebe. E quem procura, acha. Então é preciso nós termos foco. O que que nós desejamos na nossa vida agora? Quando as pessoas iam em busca de Jesus, ele perguntava isso para elas: que queres que eu te faça? Então vamos dizer ao Senhor: Senhor, eu estou precisando disso, me orienta, esclarece a minha mente e abre os meus caminhos. Vai, que os benfeitores possam ir à minha frente, conversar com o gerente do banco. Possam ir na minha frente, conversar com o médico, indicar-lhe o que de melhor possa existir para eu resolver esse problema. Ou que vá à minha frente resolver essa situação com esse meu desamor, esse desafeto, essa pessoa com a qual eu tenho dificuldades, esse vizinho que de madrugada começa a tocar tambor, Senhor. Vai lá, gente, eu tive... Gente, agora eu me lembrei, eu tive um problema. Um problema sério com um vizinho meu, porque eu moro aonde Judas perdeu as meias, porque as botas já tinham ido há muito tempo. Eu escolhi morar num lugar que é altamente, assim, longe, né? Gilberto até passou ali perto, né? Ali é longe pra caramba, né, Gilberto? É onde o vento faz a curva. Por quê? Que eu queria paz, tranquilidade. Aí o que que o meu vizinho, aquela criatura linda e maravilhosa, resolveu fazer? Puxa vida, eu gosto de trabalhar com madeira, eu vou comprar uma serra elétrica. E vou botar a serra elétrica ao lado do quarto da Yasmin. Olha que ideia genial que ele teve, não é? Por que que ele não botou a serra elétrica lá na casinha dele? Para não chatear o ouvidinho da esposa, não é? Aí ele, tá certo, eu concordo, ele tá justo isso, muito justo, né? E aí ele botou a serra elétrica ao lado do meu quarto. Né? Ah, eu fiquei felicíssima quando acordei no domingo, 6 horas da manhã, porque ele não tem muito sono, entendeu? Com a serra elétrica, coisa boa, não é? Uma delícia, né? Eu resolvi. Você também tem um vizinho caridoso? Olha só que coisa interessante. Eu falei disso, olha só. Gente, olha, quando eu ouvi a serra elétrica, meu coraçãozinho bateu. Meu coração bateu, né? É, e aí, eu ouvi no primeiro dia, eu disse, não é possível ele estar fazendo só porque é hoje, não é? Domingo, ele acordou inspirado, não é verdade? Deve ter sido uma inspiração domingueira. Mas eu acordei assim também na segunda.
E na terça. E acordei também assim na quarta. Aí na quinta eu fui lá. Aí, mas eu disse assim mesmo, eu acho que eu vou dar uma oradinha antes de ir. Vou mandar os benfeitores espirituais na minha frente. Aí eu abri o evangelho, fiz uma oração por essa criatura boníssima que adora usar a serra elétrica. E, aí enviei o Senhor na minha frente, né? Aí eu perguntei para ele, meu filho, que coisa, né? Você resolveu trabalhar com serra elétrica, que interessante, né? Aí ele disse, não, eu tive essa ideia, genial, né? Eu disse... Eu disse, genial, eu achei genial também. Aí eu disse, sabe de uma coisa, eu vim mostrar para você, não sei porquê, me deu assim, eu vou mostrar para esse meu irmão, o Juca, o nome dele. Vou mostrar para ele aonde eu durmo, onde é o meu quarto. Eu resolvi mostrar para você. Acordei com isso na ideia. Vem cá que eu vou te mostrar onde eu durmo, Juca. Vem cá. Aí ele viu que era exatamente ao lado da serra elétrica. Aí ele disse, puxa, Yasmin, eu não imaginei que você estava com essa dificuldade. Eu disse, pois é, você sabe que eu acordo, não sei porquê, eu tenho um sono leve. Quando você liga, por coincidência, eu acordo, olha só. Como é que a gente vai equacionar essa situação? Porque é a questão da resolução de conflitos, né? Que existem livros hoje em dia a respeito disso. Ali existe um conflito verdadeiro. O meu interesse de dormir e o interesse dele de trabalhar. Olha só, ela falou certo. Aí eu disse assim, olha só, eu não vou aguentar muito tempo, porque eu trabalho, eu acordo cedo, né? E no dia, por exemplo, no domingo, eu fui dormir 3 horas da manhã porque eu estava de plantão na justiça. Então, realmente, quando você acorda, me acorda às 6, eu dormi em torno das 3 horas, realmente eu passei o dia todo com dor de cabeça. Eu não vou suportar, não vou aguentar mesmo. Falei abertamente com ele, né? Aí ele disse, Yasmin, olha só, eu estou desempregado. E eu não tinha o que dar para minha neta. Não tinha comida dentro de casa. Eu fiquei desesperado. Eu me sentei ali no meio da rua, comecei a chorar. E aí eu tive uma ideia de ir na casa de um padrinho meu, conversar com ele para ver se ele me arrumava algum dinheiro para comprar, fazer as compras. E ele tinha essa serra. E ele disse, puxa, você sempre gostou de fazer trabalho, né? Eu tenho essa serra, eu não estou usando mais. Eu tenho pessoas que vêm aqui me pedem para fazer pequenos consertos nos móveis. E aí eu imaginei que eu pudesse fazer. Aí eu disse, olha, tudo bem, eu entendo a sua questão, mas eu acho que você está entendendo a minha. Ele, não, eu entendo. Então vamos estabelecer um horário, né? Um horário que eu não esteja em casa, se possível, e que você me deixe dormir, né? Então você já sabe que eu preciso dormir. E eu acordo aos domingos, eu acordo umas 7h30. Então você pode fazer o trabalho, porque aí eu saio do meu quarto, vou lá para a cozinha, aí você começa mais tarde no domingo, e aí nós começamos a estabelecer uma resolução de conflitos, né? Abrir mão de um conforto para mim, né? Que é ficar o tempo todo sem o ruído. Ele levou também a serra para um pouco mais longe, já não ficava, né? No meu ouvido, e eu levei o caso para a mesa mediúnica mesmo, em oração. Eu pedi em oração mental que me ajudasse. E aí veio uma orientação da Maria Clara de eu começar a repetir para mim mesma. Os sons externos servem tão somente para acalmar a minha mente. Como se fosse um mantra. Os sons externos servem tão somente. Então, você já deve ter feito isso, esse exercício no plano espiritual. Os sons externos servem tão somente para acalmar a minha mente.
E aí me deram esse mantra para eu ficar orando e repetindo. Toda vez que você for orar, repete isso. Os sons externos servem tão somente para acalmar a minha mente. Gente, eu não sei o que aconteceu. Eu só sei que depois de uns 4 meses, eu não ouço mais. Quer dizer, agora ele nem mora mais lá. Mas eu passei a não ouvir mais a serra. Porque eu acho que eu fui condicionando o meu cérebro. Porque o cérebro, ele tem condicionamentos. Quando você coloca um óculos novo, você não fica observando o modelo dele nos seus olhos? Passados 2, 3 dias, você já não vê mais o modelo dele. Há um condicionamento positivo, porque a mente diz assim, não preciso mais mostrar para ela o aro do óculos. Isso aí não é interessante. Da mesma maneira, nós temos um sistema chamado sistema de ativação reticular, que é um grupo formado por um grupo de nervos da grossura de um dedo aqui. Esse sistema de ativação reticular, ele traz para a nossa realidade aquilo que é significativo para nós. Então, quanto mais você valoriza determinada coisa, porque você fala muito sobre aquilo, mais você vai ficar observando e mais ele traz aquela informação para você. Então, eu fiz o oposto, segundo nos falou, os orientadores espirituais nos falaram, eu comecei a dizer para esse sistema de ativação reticular que aqueles sonhos eram, para mim, não significativos. Mas, por exemplo, é esse sistema de ativação reticular que faz com que a mãe não acorde com o ônibus buzinando na janela dela, mas ela acorde com um do neném lá no outro quarto. É o sistema de ativação reticular que funciona como uma antena captadora da realidade. Então, meus irmãos, a gente também começa a ajustar pelo nosso desejo a ativar ou não esse sistema de ativação reticular. Ele vai trazendo para nós tudo aquilo que é significativo, né? E nós vamos decidindo o que é significativo pela força do nosso desejo, né? Se eu estou desejando fazer alguma coisa, parece que ele me encaminha para aquilo, né? Porque ele está ali piscando e ele trata do nosso lado inconsciente. Então, a gente não tem nem consciência, mas do momento que eu desejo muito alguma coisa, ele é ativado e ele fica piscando, captando a realidade ao nosso redor. É que nem alguém que chega aqui, entra, e essa pessoa, digamos, lida com moda, adora roupa, adora moda. Eu tenho uma filha minha mais velha que é assim, né? Ela adora essas coisas de moda, sapatos e não sei o quê. Então, se ela adentra ali, o que que ela vai olhar? A roupa das pessoas, as cores, né? É o que vai chamar a atenção. Por quê? Porque o sistema de ativação reticular dela está programado para algo que para ela é significativo. Agora entra um engenheiro aqui, que trabalha em obras. Ele vai entrar aqui, ele vai olhar a roupa das pessoas? Ele não vai ver. O que ele vai prestar atenção? Ele vai prestar atenção na estrutura, se aqui o pé direito está correto, se as colunas estão... Ele vai olhar isso, mesmo sem querer, ele olha, já é o que ele vai ver primeiro. Saindo lá no lanche, vamos conversar com ele. Ah, você viu como é que as pessoas estão vestidas? Ele, eu nem olhei. Vamos perguntar para minha filha, ah, você viu como é o ambiente físico do lugar? Ela, eu nem vi. Então, cada um vai vendo o universo, vai vivendo num universo diferente. A gente entra nos lugares, capta só aquilo que nós estamos programados pela nossa vontade. Então, cada um de nós vive num universo diferente mesmo. A gente não consegue nem identificar o que o outro viu, né? E o outro não consegue identificar o que a gente viu. Então, meus irmãos, é muito importante nós percebermos
que nós construímos a nossa vida. Não existe um destino pré-determinado para nós, a não ser uma coisa muito boa. Mas nós vamos fazendo as escolhas de acordo com os nossos verdadeiros desejos. Isso é interessante nós percebermos. Jesus, quando ele percebeu que estava no início realmente do seu messianato, que ele já poderia dar início ao seu messianato, ele se muniu de forças e foi ter, inicialmente, com João Batista. Ele sai lá da cidade de Nazaré, onde ele vivia, e ele vai para próximo da cidade de Betabara, onde ficava João batizando as pessoas no Rio Jordão. Então ele vai até lá e fala para João batizá-lo. E João diz, mas eu vou lhe batizar, eu que tinha que ser batizado por você. Mas ele diz, mas é importante que as escrituras se cumpram. Me batiza. E João batizou. Naquele momento, conta-se que abriram-se os céus e que saiu uma pomba e uma voz ecoou, eis o meu filho em quem me comprazo. Se nós formos avaliar, analisar todo o Novo Testamento à luz da psicologia transpessoal, nós podemos dizer que todas essas etapas que Jesus vivenciou são etapas do nosso processo individual de ascensão espiritual. Há um momento no qual nós somos tocados e percebemos que é o nosso momento de maturidade espiritual. Um momento que nós já percebemos que iniciou um novo ciclo na nossa existência. Esse momento é algo que está estuante dentro de nós. E aí, há todo um chamamento, um amparo da espiritualidade. Numa reunião como essa, esse amparo se evidencia, como a dizer, vai meu filho, vai minha filha, você pode, se você realmente desejar, alterar a sua vida para melhor. Você pode romper com um modelo equivocado que você já percebeu, que não está te trazendo nenhuma felicidade, e você pode iniciar um novo modelo na sua vida. Nessa metáfora, que realmente isso aconteceu, mas que nós podemos trazer para a nossa vida como uma metáfora, Jesus, imediatamente após o batismo, o que que ele faz? Ele desce pela Palestina, passa pelas terras da Samaria, vai para a Judeia e lá fica 40 dias e 40 noites jejuando no deserto, um deserto que ali tem perto do Mar Salgado. Que símbolo é esse que Jesus nos traz com essa vivência? Que nós precisamos, do momento que nós decidimos que vamos começar um novo ciclo, esquecer um pouco as questões externas e mergulhar em nós mesmos. Porque o deserto é um local que não tem nenhum atrativo, não tem nada, não é? Então a gente tem que dar uma parada, esquecer um pouco essa roda viva e mergulhar em si mesmo. O que que é o jejum? Qual o significado do jejum? Você se abster de tudo aquilo que você andava fazendo e dá uma parada, abre mão e volta-se para você. O que que eu preciso fazer para organizar de forma diferente o meu modelo existencial? Adequar esse meu modelo de vida à nova vida que eu quero viver. O que que acontece com Jesus lá? Contam que surgiram um demônio e que ficou tentando Jesus. Ora,
como Allan Kardec explica, Jesus é um espírito puro que já passou por todos os processos de evolução. Então não existia possibilidade dele valorizar alguma daquelas coisas que o diabo queria trazer para ele. Mas diabo quer dizer o quê? Essa palavra diabo vem do grego e quer dizer antagonista. Então, quando nós estamos querendo estabelecer um novo modelo, começam a polular na nossa vida aquilo que vai ser o antagonista do nosso processo evolutivo. Então, começam a surgir fantasias, começam a surgir seduções para nos prender na retaguarda, né? Começam a surgir desejos ou situações que são muito sedutoras, geralmente ligadas às questões da matéria, chamando a gente para o padrão anterior. Mas esse padrão anterior, nós já avaliamos que ele não é condizente, que já não tem mais a ver com a gente. Então, nós precisaremos ter forças. E aí, no Evangelho de João, aparece que depois de tentar Jesus várias vezes, o diabo viu que não ia adiantar nada e vai embora. Então, todas essas seduções, vai chegar um momento que elas vão embora. E se houver espíritos perseguidores, aqueles espíritos simpáticos que se uniram a nós pela analogia de gostos, eles vão cansar. Então, nós já sabemos que no momento que desejamos observar o nosso modelo, avaliar o que podemos mudar e desejarmos realmente mudar, vai vir uma reação contrária, né? Mas se nós perseverarmos um tempo, tudo isso vai embora e aí os nossos caminhos são abertos. Foi o que aconteceu com Jesus. Ele saiu depois, voltou para Betabara, começou a chamar os seus discípulos, chamou João, que era um menininho, né? Chamou Tiago, chamou André, Bartolomeu, enfim. E com aquela meia dúzia de discípulos, ele vai para as terras de Caná, voltou para a Galiléia, porque a mãe dele já estava esperando ele para um grande evento, que era exatamente as núpcias, o casamento lá de Caná. Vocês ouviram já falar desse casamento? Não é? E aí ele foi para as núpcias e a sua mãe já estava lá. Provavelmente ela era parenta daquele grupo que estava lá casando, daquele casal. E quando ele chega com os seus discípulos e está ali tranquilo, o que acontece? Vocês sabem? Quem é que pode me dizer? Acabou o vinho. E aí o que que faz Maria? É a primeira ação de Maria intercessória, né? E a gente percebe que esse espírito vive sendo a grande intercessora nossa diante de Jesus, né? Ela assumiu essa missão. Jesus, ela foi lá falar com ele, acabou o vinho, ela só fala isso, porque ela sabe o filho que ela tem, né? Ela sabe o que que ele ia aprontar, né? Acabou o vinho. E aí ele responde: mulher, que temos nós com isso? E esse termo mulher, na cultura hebraica daquela época, não é como nós lemos. Mulher que queria dizer senhora. O que temos nós com isso? Não é chegada a minha hora. E como toda mãe, ele falou isso, o que ela fez? Fingiu que não escutou e falou lá, ó, podem trazer, tragam as vasilhas, né? E coloquem as vasilhas aqui. E ele, como um filho de bom senso, que sabia o que poderia acontecer se dissesse não, o que que ele faz? Ele disse senhora, né? Não fala abertamente, mas ele vai fazer o que a mãe lhe recomenda. Se nós formos analisar, segundo a psicologia transpessoal, o vinho, na cultura judaica, ele fala de espiritualidade. Vinho
quer dizer espiritualidade. Então, naquela etapa, a espiritualidade daquele povo já necessitava de uma revitalização. E olha que interessante, naquelas talhas que serviriam, que, onde estavam as águas que serviriam para as pessoas se limparem, Jesus transforma aquela água da limpeza no vinho da espiritualidade superior que ele veio trazer. E é um vinho de uma espiritualidade tão superior que o mestre Sala, que é aquele que coordenava o casamento, chama o noivo e diz: puxa, todo mundo serve o que há de melhor no começo, e quando os convidados já se saciaram, serve o que não é mais tão bom, e você deixou o melhor para depois. O que quer dizer naquela metáfora, que não quer dizer que não tenha acontecido, aconteceu isso, mas que nós podemos trazer como um grande símbolo para nós. Aquela espiritualidade superior do Cristo vinha para estar à nossa disposição nesse grande processo que ele iniciou de nos trazer as ferramentas necessárias para a grande mudança das nossas existências. Não nos faltam, meus irmãos, as orientações do Cristo. É o seu evangelho de amor. Se nós formos ler esse evangelho, ele trata tão somente de nos dizer: faz isso, faz aquilo. Ele nos dá todos os recursos para nós observarmos a nossa vida, fazermos a leitura e alterarmos para melhor. Só que se nós ficarmos na leitura, no conhecimento cognitivo e não colocarmos no nosso dia a dia, na mudança comportamental, nós não vamos alcançar a felicidade real. É preciso nós alterarmos o nosso comportamento para melhor. Mas isso não é o outro, nem o Cristo e nem Deus que fará para nós. Porque Deus nos deu o livre-arbítrio. Então, ele aguarda o nosso desejo ser colocado em ação. E muitas vezes a nossa mudança nem terá aplauso. Mas só nós, muitas vezes, vamos saber. E só nós poderemos realizar. Não é o outro que vai fazer por nós. Só cumpre a nós essa autoanálise e a força de colocarmos a nossa mudança no dia a dia. E aí nós retornamos para o que eu falei, conversei com aquele amigo que tinha aquela dificuldade. Qual o seu projeto? Elabora o projeto da semana. Tira tudo aquilo que vai trazer dificuldades na sua vida. Observe e vai treinando em pequenos passos esse novo modelo. Introduz uma mudança, fica com ela 3-4 semanas e depois introduz mais uma nova pequenina mudança. Estabiliza essa mudança durante mais 3-4 semanas e depois vai botando outra e depois outra. E aos pouquinhos você vai conseguindo alterar o seu cenário. Então, meus irmãos, a doutrina espírita é o grande convite para a nossa existência. E o convite veio para nos trazer a felicidade. Dizem-nos os espíritos que nós mudamos de roupa, de trajes. Na realidade, o corpo é um traje espacial que a gente ganha modelo infantil, que fica conosco durante um tempo, mas que depois nós vamos ter que deixar aqui na Terra, porque esse traje é útil para as experiências que este planeta pode nos oferecer. Mas nós somos espíritos, daqui a pouco nós vamos voltar para a pátria espiritual. E eu perguntei isso para Maria Clara. Dói? Dói, Maria Clara? Desencarnar dói? Que vai acontecer com a gente, não é? A gente vai desencarnar, não vai? É a única certeza que a gente tem. Aí eu perguntei: dói ou não dói? Vocês querem que eu diga o que ela falou? Não vou dizer não.
Esse aí eu não vou dizer, vai ficar para a próxima palestra. Digo ou não digo? Sim, sim ou não? Sim. Ai, gente, vocês estão tão fraquinhos. Parece que vocês não jantaram. Olha só. Eu... Então vamos lá. Sim ou não? Sim. Ah, agora eu gostei, agora eu falo. Então a fofoqueira do plano espiritual em ação novamente. Então ela fala assim, assim como ela deu uma história, uma metáfora para a gente sentir propriamente dor, não. Mas sabe o mergulhador que está usando aquela roupa, aquele traje de mergulho e que está na maior profundidade do oceano? Lá embaixo, quando a gente desencarna, nós temos que vir subindo. E a mudança de padrão vibratório, a imagem que ela dá é exatamente essa. A mudança de padrão vibratório é daquele mergulhador que está lá no mais fundo do oceano para a atmosfera. Então, a gente se ressente do padrão diferenciado do oceano para a atmosfera que é leve, né? Então a gente fica assim, né, um pouquinho ressentida. Esse período que a gente está tem que se readaptar no plano espiritual, Kardec chama de período de perturbação. Sabe como é que é quando a gente está dormindo um sono muito pesado e acorda, não sabe se é domingo, segunda ou terça? Não sabe se é de manhã, de tarde ou de noite? Dá esse borogodó, né? Então, dá essa diferença vibratória e nós temos que nos readaptar ao plano espiritual. Mas essa readaptação vai ser muito mais fácil e rápida se nós aproveitarmos essa vida com disciplina. Ah, Yasmin, então a gente tem que viver fora do mundo. Olha, não é nada disso. Lá no Evangelho segundo o Espiritismo... Ai, gente, eu botei o dedo na água, não aguento. No Evangelho segundo o Espiritismo, os benfeitores dizem que eles não desejam que a gente viva uma vida fora do mundo, fora dos padrões que é natural o homem viver, o ser humano viver. Mas que nós vivamos com aquele sentimento de auto-observação, de percepção do que podemos fazer para nos melhorarmos a cada dia, na certeza de que nós somos espíritos imortais, que estamos durante um período aqui, mas que vamos voltar para a pátria espiritual. E o que nós levaremos para a pátria espiritual não é o que nós temos na Terra, mas é o que nós somos. E o que nós somos vai sendo trabalhado na disciplina, naquilo que nós sabemos ser o melhor, nos esforços que nós empregarmos para sermos a cada dia pessoas mais e mais e mais valorosas. Temos algumas questões internas, né? Porque nós trazemos também modelos do passado, que estão lá nos registros do inconsciente de vidas passadas. Mas nós temos todo o poder de alterar para melhor as nossas existências. E aqueles companheiros que se unem a nós pela analogia de gostos, os espíritos simpáticos, com certeza eles estarão se beneficiando. Porque do momento que a gente vai alterando o comportamento, nós vamos nos desligando magneticamente deles, permitindo assim que os benfeitores possam encaminhá-los a instâncias do mundo espiritual, onde eles serão tratados, acolhidos e amparados nas suas necessidades. E é assim que deve acontecer sempre. Amigos queridos, eu agradeço a vocês pela paciência
que vocês tiveram em me escutar. Com certeza vocês já ganharam, olha, bônus hora, só de estarem aí sentados me escutando quase uma hora. Nossa mãe, já estão assim, quase espíritos puros, né? Chegando quase lá. Eu agradeço, então, todo o carinho, né? A paciência de vocês. E desejo que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo lhes ilumine cada vez mais. Estamos sempre juntos em alguns programas ao vivo na TV Nova Luz. E na minha página do Face. Se vocês quiserem, todo sábado, às 10 horas da manhã, né? Mas também toda sexta-feira, às 8 horas da manhã. Quem quiser acessar, é só colocar lá no YouTube, tvnovaluz.com, né? tvnovaluz.com. E aí vamos estar juntos, meia horinha, estudando o Evangelho de Jesus e fazendo uma visualização terapêutica. Tá bom? Muito obrigada, meus irmãos.